Olha, a primeira vez que eu vi o trailer deste filme e eu vi o físico da Viola Davis, que se preparou para um filme como esse, eu fiquei bastante surpreendido pela idade dela, até mesmo pelo tipo de filme que ela sempre fez na carreira dela, mas agora não dá nem para discutir o talento da Viola Davis. Só que esse filme, ele tem tantas coisas dentro dele, que muitas delas são muito boas, muitas delas são mais ou menos, muitas delas acho que atrapalham o que o filme estava querendo mostrar de bom, mas esse filme tem algo importante a dizer. Some things are worth fighting for. A questão é a seguinte, que esse filme A Mulher Rei é uma grande produção, acho que em termos culturais, ambientais, direção de arte, figurino, realmente sempre muito bonito, muito sensacional, eu acho que realmente não foi poupado para poder fazer algo que pudesse trazer bastante realidade, até mesmo pelos tempos antigos, que é dos anos 1800 e alguma coisa passado na África, na qual esse filme está sendo retratado. O elenco sempre completamente todo negro, acho que um ou outro branco, isso faz com que dá mais realismo ao período e até pelo momento que estava sendo passado lá na África. Só que esse filme conta com uma coisa um pouquinho mais diferente, são guerreiras negras, mulheres que protegem um povo, que protegem uma cidade de uma forma bastante brutal, violenta, e dentro delas temos uma Viola Davis que é a líder delas, né? Só que esse filme ele consegue colocar de tudo isso. Ele coloca violência, coloca uma cultura diferente, coloca muita ação, coloca aventura, coloca romance, coloca questões familiares, coloca escravidão, coloca... É tanta coisa dentro de um filme só que, no meu entender, eu acho que faltou filme, faltou espaço para colocar tudo isso dentro dele, né? Mas primeiro vamos falar das coisas boas do filme, que é uma delas é o elenco, né? O elenco muito forte, claro que a Viola Davis, como sempre, não dá pra discutir. Só que nós temos uma menininha que acho que pra mim é uma grande surpresa, que é a Tsu Embidu. Eu não sei se eu falei o nome dela certo ou não, mas traz bastante, assim, importância pro filme, né? Narrativa, não desaponta. A própria outra menina que fez o filme do No Time to Die, do 007, a Lashana Lynch, também manda super bem, entre outros vários. O John Boyega. Ô, oh, John Boyega. Queria que o meu amigo Leonardo agora desse um comentário sobre o John Boyega como rei. Tem alguns personagens masculinos que têm uma certa importância pro filme, claro, tem bastante importância pro filme, mas com o que realmente faça ter o poder do filme são as mulheres, né? E a atuação delas são de grande qualidade, o figurino é muito bem feito, a maquiagem, então tudo isso tá sendo muito bem feito, as lutas, as coreografias, a violência que foi muito bem feita, então todas elas estão super bem. O que esse filme acaba me incomodando um pouco é a mistura de plots paralelos que entra dentro deste foco principal, que é a proteção. Só que com isso, eu acho que falta um pouco pra mim de mais profundidade, mostrar um pouco mais o vilão do filme, mostrar o porquê das coisas, mostrar o porquê do relacionamento dele com a protagonista do filme, o porquê dos motivos de ter uma ação ou outra. Então, faltou explicar um pouco mais isso. A questão familiar também, acho que acaba se tornando um pouco mais previsível com o decorrer do filme. Você vai, pô, tá, começa se tornando uma coisa mais... acho que tá na cara, mais fatídico que poderia acontecer aquilo. Acho que a questão do romance também atrapalha um pouco. Uma das piores coisas do filme pra mim, que realmente chama muito a atenção, é o português falado no filme. Que coisa terrível! Eu não sei porque colocaram atores que não tivessem a língua portuguesa nativa. Acho que tem tantos atores tão bons aí. Acho que mais uma vez o Brasil sofre um certo preconceito com isso, de não colocar mais originalidade para uma língua portuguesa, ainda mais quando o Brasil é mencionado. Isso ficou bem feio, parece que foi bem genérico mesmo. Mas o que eu queria falar é o mais importante desse filme é a representatividade. Eu acho que esse filme traz mais representatividade do que o Black Panther, o Wakanda Forever, traz para os tempos de hoje. Eu acho que o filme atrai isso, o filme tem cenas de liderança, o filme tem cenas de ação, de aventura, assim, de grande êxtase, que faz a galera do cinema realmente entrar num êxtase bem alto, assim, de emoção. Eu vi pessoas se emocionando no cinema. Eu acho que essa representatividade, principalmente pelo público negro e muito pelo ser mulher, muito levado pelo feminismo, que é bastante empoderado no filme, até mesmo quando você desmerece outros personagens masculinos, principalmente brancos, que são bastante desvalorizados, realmente faz com que essa cultura negra e da mulher do empoderismo feminino faça ser mais forte ainda. Então essa representatividade do filme é o que mais me chama a atenção. Vamos falar muito desse filme, a crítica está bem alta, está bem positiva, justamente para mim, no meu entender, por causa disso. Porque esse filme não é perfeito de todas as
as maneiras, ele tem as suas falhas e tal. Ele é um entretenimento muito bom de se assistir. Então, pra mim, esse filme, A Mulher Rei, eu dou uma nota 8. Pra mim, esse filme, ele é muito bom. Tem suas falhas, tem seus efeitos, mas a representatividade dele é o que mais importa hoje em dia. E eu acho que é isso com que vai fazer ele chamar mais atenção ainda pra galera assistindo no cinema. Beleza, galera? Valeu mais por esse vídeo. Agradeço se você deixar o like, comentar o que você acha da representatividade de hoje em dia, se você assistiu ou não. E Wakanda Forever. Acho que a Viola Davis daria uma boa Black Panther, viu? Eu até cheguei a pensar nisso, mas acho que com a narrativa do filme, a coisa começou a ficar um pouco mais nada a ver sobre isso. Beleza, galera? Valeu. Tamo junto. Um abraço.